Ah, eu acho que jogar nesse nível, né? A gente sabe como as coisas podem ser difíceis. E a gente acabou tornando elas mais difíceis ainda pelo primeiro jogo que a gente fez. E acho que durante todo o tempo a gente acaba esquecendo com os outros jogos da Premier League sobre esse jogo. E quando se aproximou desse momento, a gente começa a tentar criar confiança de novo. Pra ser bem honesto, até o momento, até hoje, o pensamento era de que realmente 90% não vai dar. Temos 10% de chance, mas futebol as coisas podem ser incríveis. Para isso a gente precisava de uma grande partida, uma partida perfeita. Não fizemos nem 80% disso. E o resultado foi justo, tanto o primeiro jogo pelo aquilo que jogamos e hoje também foi justo contra um adversário que tem uma qualidade incrível, jogadores incríveis. Antes do jogo, né, eu estava falando de acreditar e tal. Quando a gente chegamos aqui no estádio, sim, com o sentimento de que podia acontecer algo, se a gente fizesse dentro de campo por merecer, né? Não fizemos, então, parabéns ao Real Madrid que fez por merecer. Salve, salve família! O Liverpool perdeu para o Real Madrid no jogo de volta da Champions e está eliminado. Vinícius Júnior deu assistência para o Benzema, que marcou o único gol do jogo. Após a partida, o Alisson falou sobre a derrota e também comentou sobre não ter sido convocado para a seleção brasileira. E também deixou bem claro que vai fazer de tudo para estar na próxima Copa do Mundo. Se liga aí num trecho da entrevista, mas antes deixa o like porque isso ajuda bastante o canal. Olha, eu acredito que eu tive uns dois jogos aí que eu talvez não rendi o meu máximo nessa temporada. Em termos de resultado, talvez tenha, junto com a temporada depois que a gente ganhou a Premier League, 20, 21, 21, 22, acho que junto com aquela temporada, tem sido, em termos de resultado, uma das piores, né, resultado coletivo da minha carreira. Mas analisando friamente minhas atuações, né, eu creio que eu tenho dado o meu melhor, eu creio que eu tenho desempenhado. Até a Copa do Mundo, estava fazendo uma grande Premier League. Creio que fiz uma boa Copa do Mundo. Lógico que nos pênaltis ali não pude fazer nenhuma defesa, isso faz parte do futebol. Depois disso, tive talvez uns dois jogos aí que eu não fui bem, inclusive contra o Real Madrid em casa. Quando eu falo da atitude do time, eu me coloco também nessa porção de cometer alguns erros bobos. O jogo contra o Wolverhampton também, pela FA Cup, eu cometi um erro também, que gerou gol. Agora, o restante dos jogos, sempre tive ali, sempre tive pronto para ajudar a equipe. Hoje, mais uma vez, eu acredito que eu fiz um grande jogo. Mas futebol é coletivo, né, e eu entendo também que somos seres humanos, é difícil com a temporada que a gente fez, temporada passada, é difícil manter o nível. Sobre a seleção, eu tinha expectativa de ir, claro, obviamente, mas eu respeito e entendo a decisão, né, do Ramon, e de toda a comissão técnica, e vou continuar trabalhando, porque eu quero estar de volta na seleção aí nesse novo ciclo aí da próxima Copa do Mundo. Mas e aí, família? Até onde você acha que o Real Madrid vai chegar nessa Champions? O Vini Júnior tá jogando muito e o Real Madrid pode sim ganhar a Champions de novo. E sobre o Alisson? Você acha que o goleiro tem futebol para retornar para a seleção brasileira? Parece que ele ficou bem marcado nas últimas duas Copas do Mundo e os torcedores não gostaram nada. Mas quem sabe ele dê a volta por cima. Bom, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Se você gostou, inscreva-se e ative o sino porque assim você fica por dentro de tudo o que acontece no futebol. Muito obrigado, tamo junto e até o próximo vídeo.